Então, item 19, processo 48.500/41/48/2011/70. Recurso administrativo interposto pela Companhia Hidrelétrica de São Francisco, em face do AI 153 de 2012 da SFE, que aplicou a penalidade de multa decorrente de fiscalização dos procedimentos de operação e manutenção da subestação Bonde. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Em 28 e 29 de setembro de 2011, a SFE realizou fiscalização dos procedimentos de operação e manutenção na subestação Bonge da CHESF, sendo constatada uma não conformidade relativa ao problema de manutenção e equipamento da subestação, que foi apresentado ao agente pelo TN163. Após manifestação da empresa, a SFA entendeu que permaneceu a não conformidade notificada, motivo pelo qual lavrou aí 153 de 30 de 10 de 2012, com multa de mais de R$ 331 mil. Reais. Em 19 de 11, a CHESF interpôs recurso, tendo a SFE mantido a penalidade aplicada. Em 21 de 1 de 2013, o processo foi a mim distribuído e, a pedido da minha assessoria, a Procuradoria emitiu o parecer 37 de 11 de 6. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria examinou esse caso por meio do parecer 307/2013. Né? Esse auto infração foi lavrado pela SFE após constatar diversas irregularidades na subestação Bonge. Né? E, essencialmente, no recurso, a CHESF questionou a dosimetria da multa, especialmente a base de cálculo, que são pontos já sobejamente examinados pela Procuradoria e pela Diretoria. Em relação à constatação da regularidade, isso está bem caracterizado, assim como o devido enquadramento. Por isso, a Procuradoria opinou pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Resumidamente, a CHESF discorda da constatação relativa ao descumprimento dos prazos planejados para a correção dos problemas detectados no relatório de inspeção de termovisão identificado no item 2.1 da constatação C2 do relatório de fiscalização. Segundo a CHESF, os prazos para tais correções são impróprios, uma vez que é definido de acordo com a conveniência da empresa, sem nenhuma correspondência com o prazo definido na legislação e em normas técnicas. Além disso, os atrasos não teriam colocado em risco a confiabilidade dos equipamentos, pois estava sendo realizado um acompanhamento periódico mais intenso dos equipamentos afetados. Com relação às constatações de vazamento de óleo, a transmissora alega que no momento da fiscalização já tinha um planejamento para a substituição dos equipamentos afetados. Além disso, as anomalias seriam insignificantes e não representariam risco à confiabilidade dos equipamentos. Nesse contexto, a CHESF defende alterações na dosimetria utilizada, de forma que fosse atribuída gravidade zero às infrações, ao invés de 15% utilizado. Ainda sobre a dosimetria, a CHESF também contesta as condicionantes de abrangência e número de sanções administrativas recorríveis nos últimos 4 anos, alegando que a primeira não estaria devidamente motivada e a segunda deveria ser reduzida de 100% para 20%, dado que várias das sanções elencadas pela SFE seriam relativas a infrações de natureza distinta. Além disso, a pena teria sido quantificada de forma equivocada. O cálculo da penalidade teria contrariado o contrato de concessão de transmissão número 61, de 2001, que na primeira subcláusula da cláusula 8ª vincularia a penalidade à receita anual permitida. Isso segundo a CHESF. Sobre o condicionado de gravidade, a SFA entendeu que os argumentos apresentados pela CHESF não devem prosperar, pois o que se espera é que o concessionário cumpra permanentemente os dispositivos regulamentares que regem a prestação do serviço público. Ou seja, para a SFA, é devido ao concessionário manter as instalações em condições adequadas, não somente realizar manutenções quando for mais conveniente ou após a constatação pela fiscalização, com o que concordo. Quanto à abrangência, a CHESF alega que não foram demonstrados adequadamente os critérios para a definição do percentual atual de 2%. Opa. Pulou mais rápido que eu. Fato que implicaria na definição de abrangência zero. Sobre a questão, a Procuradoria se manifestou afirmando que o peso atribuído a cada um dos condicionantes não precisa ser inteiramente definido pelo critério objetivo e faz parte do poder discricionário do agente fiscalizador, diz que não percebeu qualquer excesso flagrante por parte da SFE. A justificativa apresentada pela área foi que a subestação Bonge é a principal fonte de suprimento da cidade de Recife,
sendo essencial ao atendimento das cargas da região, além de possuir grande representatividade perante as demais subestações subordinadas à gerência leste da CHESS. Dessa forma, e considerando que a CHESS não apresenta uma proposta alternativa de cálculo de abrangência, não entendo pertinente alterar o percentual utilizado. Sobre o número de sanções irrecorríveis, tanto a SFE quanto a Procuradoria afirmaram que a aplicação do artigo 11 da Resolução 63/2004 não exige que as sanções consideradas sejam de igual natureza. Tal exigência se dá somente no artigo 16 da referida norma, que trata da eventual reincidência avaliando a existência de infração de mesma natureza e recorrível na esfera administrativa nos últimos 12 meses. A respeito da quantificação da multa, aí vem o que, que leva em conta se a receita do contrato ou se a RAP específica. Aí é questão de transcrever o que diz aquele contrato apontado pela empresa. E nele está escrito que é a receita anual da transmissora e não do contrato. Portanto, a dosimetria, além de ser bem aplicada, foi bem calculada pela SFE, razão pela qual passo direto para o dispositivo. Do exposto do que consta do processo, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao recurso interposto pela CHESF, mantendo a decisão constante do AI 153, qual seja de aplicar a distribuidora penalidade de multa de R$ 331.144,11, que deve ser atualizado nos termos da legislação vigente. Eu voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a editoria decidiu, por conhecer e no mérito negar provimento ao recurso administrativo interposto pela CHESF, quanto ao auto inflação 153/2012, mantendo a multa no valor de R$ 331.144,01. Próximo item.